Fala pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui no bairro da Regente Feijó, é um bairro que fica entre o Tatuapé e a Anália Franco, atendendo uma cliente que ela estava com uma determinada dúvida: qual fechadura colocar? Uma de sobrepor ou uma de embutir? A FD1000, a FD2000 ou a FR620? Então agora eu vou mostrar para vocês. Essa é uma dúvida que muitos têm. Geralmente algumas portas têm essa moldura. E quando tem a moldura, o cliente vai ter que optar em fazer o recorte da moldura para poder caber a FD1000, que é uma fechadura mais em conta, colocar a FD2000, que é uma fechadura que, além de atender portas pivotantes pelo sistema de fechamento dela, ela cabe dentro desse vão aqui, que geralmente tem uma média de 10, 12 centímetros. Só que eu fiquei também na dúvida, porque eu não sabia se a guarnição do batente dela era gesso ou madeira. Então eu vim pessoalmente analisar, porque às vezes a gente só faz um pequeno recortezinho aqui, ó, no ângulo, né? Porque ela é angular. E aí, querendo ou não, existe também a questão financeira, a diferença. Mas a cliente acabou optando pela FR620, que vai acabar sendo uma fechadura de embutir, né? Quando a fechadura é de embutir, a máquina fica aqui dentro, não fica na parte externa, como vocês já estão acostumados aí, para quem segue a gente no canal, né? Tanto no Instagram quanto no YouTube. E vai atender melhor ela, na questão estética também, tá certo? Então vou tentar fazer uma gravação do passo a passo. Iniciando esse procedimento, ó, as diferenças entre as fechaduras: FD1000, ela é igual a FR101, é a atualização da 101, ela é deitada. FD2000, ela é vertical, muito indicada para porta pivotante, apesar de eu conseguir também instalar essa daqui na porta pivotante, como vocês já viram aí nos vídeos do canal. E a FR620 push-pull, tá? Que é uma fechadura, é uma das primeiras de embutir, com diferencial do push-pull. Para quem não gosta de maçaneta, né? Ou também não quer usar o puxador para ter que usar, como por exemplo a IFR7000 ou a 7001, não quer usar o puxador, usa o puxador da própria fechadura, que no caso desse modelo aqui é a push-pull. Aqui já está ela fora da caixa e eu vou iniciar a instalação. O primeiro procedimento é fazer a remoção da fechadura tradicional. Pois bem, agora que nós removemos a fechadura, o próximo passo é pegar o croqui, fazer a marcação das furações superior e inferior. Aqui é uma broca serra-copo 68 mm. É aqui uma broca de 22 milímetros é o suficiente, tá? Eu faço a furação com 16 milímetros porque o encaixe fica mais perfeito, não precisa ter tanta folga. E nós precisamos também abrir esse buraco que está com 5 oitavos, precisa passar 7 oitavos aí. A gente vai alargar porque a máquina vai aqui dentro. Pois bem, feita a furação, como eu comentei, o de baixo é 68 milímetros, o de cima a indicação pede um de 32, mas eu faço com 16, porque o parafuso que vai entrar ali, ó, tá vendo? A folga é mais do que suficiente com 16, que eu faço com essa broca aqui, ó, a chata. Olha a indicação que eles mandam, ó, 32. Eu acho um pouco exagero, né? Mas é o que a Intelbras manda no croqui, né, no gabarito. Agora nós vamos alargar aqui de 5 oitavos para 7 oitavos para colocarmos a máquina. Ó, para vocês entenderem, a broca de 7 oitavos é exatamente a espessura da máquina. 7 oitavos representam 22 milímetros. Eu gosto de usar essa broca da Bosch, que ela tem esse, ela é chata, né? Ela tem essa rosca na frente que acaba puxando e facilitando o recorte da madeira. É bem legal. Pois bem, assim que nós alargamos aqui o furo para 7 oitavos, vocês podem ver que a máquina entrou completa, sem dificuldade.
E aí agora eu vou dar para vocês, de antemão, o pulo do gato da instalação da maioria dessas fechaduras de embutido. A Intelbras ela manda o gabarito para fazer o serra-copo aqui e aqui. Mas para passar esse fio, ó, ele fica meio que apertado ali, muito ruim. Então a gente faz um pequeno furo aqui em cima, na altura de onde ele passa do local aqui, ó, a gente alarga um furo aqui assim, para que o cabo fique passando solto. E na hora de a gente fazer o fechamento com a tampa, que o lado de fora a fechadura é completa, mas pelo lado de dentro é um contrafixo, é uma chapa, né, de ferro, que a gente parafusa o lado de lá contra o lado de cá e depois põe a parte interna, né? Então vou fazer um furinho aqui, ó, que é o pulo do gato da maioria das instalações das fechaduras de embutir. Olha aí que legal que ficou o nosso furinho, ó. Sai na altura certinha o cabeamento, assim não havendo como ter esmagamento do fio, que pode prejudicar, e fica uma instalação mais perfeita. Agora é só encaixar a fechadura da parte externa com a chapinha que fica pela parte interna. Lembrando que antes de colocar a parte externa, tem que pôr o eixo principal. Ó. Aqui está gravado OUT, significa que é a parte de fora, e aqui ó, IN. Então, ó, nossa porta pelo lado de fora, onde a gente vai digitar assim, a gente coloca o eixo central, empurra, ele vai travar lá, ó. Não vai passar dessa medida. E pelo lado de dentro, ó, ele tem aquela molinha que é uma trava, que ele não deixa voltar lá, a menos que a gente aperte aqui para baixo, tá? Agora nós vamos pôr a unidade externa, que é a parte que tem a senha. Pois bem, agora já fixamos a chapinha pelo lado de dentro, organizamos os cabos. Vai ter um preto e um branco, tá? Ó, tá sem o espelho ainda, é a lingueta, que a gente ainda vai pôr posteriormente. A instalação tá ficando top. Esse daqui é o momento que eu acredito ser o mais importante de todo, é fazer a realização da conexão dos cabos, tá? É aqui aonde você pode validar ou invalidar toda a instalação. Se você não fizer o encaixe da maneira correta, seguindo todos os pinos, aí você pode até perder a garantia da fechadura. Por esse motivo, a Intelbras indica que vocês contratem profissionais certificados e qualificados para realizar a sua instalação. Se você não tem, digamos assim, conhecimento técnico para poder fazer o encaixe dos plugs, entre em contato conosco, tá bom? Contrate um profissional certificado. Não é muito difícil, mas você tem que seguir à risca a orientação dos cabos, tá certo? Bom, feito aqui, ó, agora é só realizar o encaixe da unidade externa com a unidade interna seguindo os parafusos. Vai ter um aqui, ó, dentro da pilha e outros quatro, dois em cima e dois embaixo. Pois bem, fixamos, colocamos a pilha e aí agora é a hora de realizar os cadastros, né? Lembrando que a FR620 ela vem com leitor RFID, que são aqueles cartãozinhos. Vem três chaveiros e três desses que são etiquetas, né, que você pode colar atrás do celular, tá? Eu não indico, porque celular que tem NFC, por exemplo, dá problema de leitura. Então, lembre que se você tiver um celular já moderno com NFC, eu já não acho legal colocar a etiquetinha colada no celular por conta de dar problema na leitura do cartão, né? Quem usa GPay ou sistema similar aí, tá certo? Bom, vamos realizar então os cadastros, né? Para a gente realizar o primeiro procedimento, eu aconselho vocês cadastrarem essas tags. Aperta aquele botão atrás da pilha, digita a senha de fábrica, né? 1, 2, 3, 4, asterisco. Pega as tagzinhas e encosta. Pronto, cadastrou. Faça isso uma a uma, vai cadastrando todas. Ao fim do processo, aperta asterisco.
E agora a gente vai fazer a alteração da senha. Geralmente está padrão no Intelbras. O procedimento é sempre o mesmo. Você aperta o botão que a gente chama de configuração, registro ou setup. A maioria das fechaduras digitais tem esse botão. Apertou, vai acender o painel na frente. Você digita a senha padrão. Confirma. Se for com o usuário administrador, você dá zero. No caso desse modelo aqui, ela não tem usuário administrador. Aí a gente configura a primeira senha, confirma com asterisco e digita ela de novo. Pronto, usuário 1 cadastrado com sucesso. Vou cadastrar mais um usuário. E confirmo ele. Usuário 2 cadastrado com sucesso. Por hora só vou cadastrar esses dois usuários. E vou realizar o teste. Ó, coloquei o dedo aqui no sensor, a porta fechou. Vou simular que eu vou entrar, encosto na tela, digito a senha anterior para ver se realmente foi alterado. Negou, foi alterado. Vamos colocar aquela senha que acabei de colocar, que é a senha que eu mais uso aí nos vídeos. Funcionou. Vamos testar com outro usuário? Só para desencargo de consciência. Espera o cadeadinho apagar, toca na tela. Aliás, aqui ó, coloquei senhas aleatórias para enganar a pessoa que está ao meu lado e venho com a senha que eu cadastrei. Eu uso muito essa técnica, inclusive na minha casa. Às vezes eu estou com um colega e aí a pessoa quer conhecer o showroom, que o escritório é do lado da minha casa é o showroom. Ó, deixa eu fechar aqui de novo. Você pode tanto digitar senhas antes da senha, né? Qualquer número antes da senha, como depois. Aqui eu vou fazer um procedimento depois, ó. Vou pôr a primeira senha. Três números após a senha do usuário 2, ó. Funcionou. Uso muito essa técnica. Essa fechadura, ela tem uma particularidade como a maioria das outras. O famoso não perturbe. Com a porta fechada, deixa ela apagar ali, ó. Você segura o botão que sugestivamente abriria a porta, ó. Fez esse toque e não perturbe está ativo. Mesmo a pessoa do lado de fora digitando a senha ou colocando a tag, não vai entrar dentro de casa. Vai ter que tocar a campainha, bater na porta, tá bom? Ó, e a FR620, eu uso essa técnica para abrir. Em vez de eu puxar aqui, ó, eu faço muita força no eixo. Eu faço como uma alavanca. Eu pego meu polegar, coloco em cima da fechadura, uso os outros dois dedos, ó. Só faço um pequeno esforço. Eu quase não faço esforço, ó. É bem simples. E é isso, pessoal. Infelizmente vou ter que acabar o vídeo, porque aqui já chegou uma mensagem falando que tenho 20% de bateria restante. Essa madrugada eu não carreguei o meu celular. Inclusive eu indico para todos aí comprar esse equipamento. Eu troquei para um Xiaomi, modelo Poco X3 Pro NFC 256, 8 de RAM. Muito bom. Celular muito bom, vocês vão ver, vão perceber nos vídeos a qualidade dos vídeos que estão sendo gravados agora com comparação do antigo Samsung J7 Pro que eu tinha. Tá bom? Então é isso, qualquer dúvida vocês entrem em contato conosco. O nosso Instagram é @pfc.srv.br. Continuem aí nos seguindo o Instagram, se inscrevam no canal, habilita aquele sininho, porque todo vídeo que a gente não posta muito vídeo não, média de 1 por 15 dias. Mas sempre tem novidade, tá certo? Um forte abraço a todos, fiquem com Deus, bom final de semana, Shalom.